Bom, a ideia partiu do capitão do time, o Eduardo. Só que assim que ele lançou a ideia de ser um jogo baseado em Resident Evil, o time inteiro abraçou, entendeu? Não falta nerd no time, não falta fã de game, fã de Walking Dead. Então quando a gente fez essa temática, pô, misturar o RA com zumbis, o time inteiro abraçou e caímos matamos para fazer o evento. Bom, a ideia do jogo inteiro é baseada na série do Resident Evil, só que a maior parte no jogo Operation Raccoon City, entendeu? Onde nós vamos dividir as equipes. Uma vai ser o Spec Ops, que seria os mocinhos do jogo, e o outro o USS, que são os agentes da Umbrella. Então a gente vai botar eles no campo, um contra o outro, fazendo missões e enfrentando zumbis. Além dos zumbis, tem uma ameaça que vai ficar o jogo inteiro, que é o Nemesis, que vai ser nosso ponto alto também do evento. Nosso evento hoje foi um jogo de paintball, né? Óbvio. Na modalidade Real Action, um jogo de paintball mais tático, um jogo com mais estratégia e algumas regras que diferenciam ele do paintball convencional, né? Exemplo aí, a gente tem uma série de operadores especialistas, né? Um exemplo ali é o operador médico, ele pode recolocar o jogador no combate se o operador não receber um tiro letal, né? Que seria tronco e cabeça. Temos também o operador armeiro, né? Não utilizamos, até mesmo por causa da temática do jogo, os operadores tanto sniper, né, para o ambiente ser fechado, e nem o Sam, né, que o Sam é um operador que leva muita munição, né, um operador para estar cobrindo, estar passando munição, por um local, muito, muito por causa do local, tá? Um local fechado e até mesmo porque tínhamos zumbi no campo, né, até para aliviar um pouco aí para a rapaziada que estava aí só para tomar tiro, só para entreter no jogo. Mas inovamos, tá? Que aí nós criamos aí um operador especialista, que foram, no caso da parte da Umbrella, o virólogo, tá? E o operador na parte dos Spec Ops, que foi o operador perito em bombas. Mas assim, é um jogo diferente, tá? Diferenciado mesmo, que realmente nesse tipo de jogo a estratégia é o que conta. Cara, isso tem muito a agregar, inclusive é um evento que eu vou fazer questão de levar lá para os Estados Unidos, para o dono realmente da marca, que é a Red 4. Acho que precisa esses eventos temáticos, aquelas questões de jogo, só mata-mata, jogo com alguns tipos de missões, sem ter o tema, isso é uma coisa que já está muito maçante no mercado. Então isso aqui traz uma vida nova para o esporte. Isso é preciso, isso é preciso. Os meninos vieram conversar comigo antes mesmo de organizar o jogo, e eu, pô, dei todo o suporte para eles com relação a esse tema, que é um tema que está em evidência hoje, não só no Brasil, como no mundo, né? Questão de zumbi, apocalipse zumbi, tem filme, tem seriado, tem um monte de coisa. E eu acho que isso traz uma vida nova e é necessário para o esporte. Trabalhamos inicialmente com uma missão primária, né? A missão primária é aquela que, se ela for concluída, o jogo se encerra. Nos três capítulos, né? Digamos assim. E na primeira missão era o desarmar a bomba, né? Ou explodir a bomba, no caso para o outro time, no time da Umbrella. Constitui numa missão inicialmente de busca, né? Porque nós trabalhamos muito bem o local, ou seja, para não ter aquele confronto direto, aquele jogo amarrado, travado, você deixar os operadores no campo sem ter muito o que fazer, sem muita informação. Então a gente desviou os operadores de início, né? Nossa estratégia básica para fazer o jogo fluir foi isso. Então, inicialmente uma missão de busca, né? Enquanto um time descia, ia lá para o subsolo, o outro estava procurando em cima. Lógico, existe o confronto, é normal, mas a missão dos caras estavam em níveis diferentes, digamos assim, né? Do complexo. Isso facilitou muito o nosso trabalho, porque enquanto um time está buscando, procurando, o campo é escuro, eles tinham mesmo que procurar, fazer uso de lanterna. Isso facilitou até o nosso trabalho, né? E os zumbis também, para dar aquela segurada, até por causa do clima do jogo. E aí sim, no fim dessa missão, o confronto, né? Que aí era o desarme do detonador. Segunda missão foi o resgate dos cientistas, então já muda a missão, não é mais uma missão ali da bomba, sendo uma missão realmente de resgate. Tinham cientistas no campo para serem resgatados, né? E um cientista final que estava numa sala, porém, que essa sala estava fechada com um painel eletrônico, né? A gente bolou aqui um sistema bem legal, com um crachá magnético. E só quando se encontrasse esse,
esse dispositivo, que a porta seria aberta para o resgate desse cientista final, né, base, a missão seria concluída. Né? Então já se tornou ali meio que uma missão de resgate. E no emenda dessa, a gente já bolou a missão do Nemesis, né, que ele estava no campo tumultuando desde o início, porém um dos times teria a oportunidade tanto ou de salvá-lo, que foi no caso da Umbrella, ou de escoltá-lo, de matá-lo, aliás, que ele foi no caso aí dos Spec Ops, né? É, mais uma vez utilizamos essa parte, criamos uma arma que sim, só essa arma poderia matar ele, né? No caso aí foi um rocket launcher, né? Um lança-míssil, né? E aí essa missão já virou uma missão de escolta, né? No caso ali para Umbrella, porque até eles conseguiram retomar o controle do Nemesis e eles tinham que escoltá-lo. Aí meio que virou uma missão do VIP, né? Ou uma missão de escolta, por assim dizer. E aí a gente trabalhou bem essa temática, né? Então, cada missão, um tipo de missão diferente, né? Usamos uma outra tática aqui, uma estratégia bem legal, até para a galera aí não manjar muito do campo. Para cada missão, a gente inverteu as bases. Então, o cara na primeira saiu de uma base, opa, na outra ele já ia sair de uma base totalmente diferente, uma outra parte do campo. Isso também ajudou muito a gente, por isso que o jogo meio que fluiu aí dessa forma aí maravilhosa aí que... Graças a Deus, deu certo. Cara, esse evento é sem dúvida um dos melhores que eu já joguei aqui, cara. Joguei evento temático de filme, de guerra, agora Raccoon City é a primeira vez, cara. Tá do caralho. O fato dele ser tático e ao mesmo tempo dar um cagaço, dar um terror. Popular, né? Eu nunca tô zumbi, quem não quer jogar? O evento tá muito bacana mesmo. As expectativas estão todas se superando. As equipes como Fair Play, então, acho que... Até pelo aspecto de cada um saber exatamente o outro lado, a amizade que tem, todo esse envolvimento que a gente acaba gerando, não só nesse jogo especificamente, mas nos outros jogos que a gente vai também, faz com que o evento, a vibe do evento seja muito positiva. Né? O evento está de parabéns, eu quero aqui, claro que em nome do MSF, até porque todo mundo compartilha dessa mesma opinião, parabenizar o pessoal do Suicide, o Edu, o Wellington, o Diego, enfim, tantos nomes aí, né, uma equipe grande, sintam-se todos abraçados aí realmente porque o evento tá muito, muito positivo, muito bacana. Cara, tá muito louco, cara, tá show de bola, eu particularmente sou fã dessa questão de zumbi, dessa filme, feriado, tudo, e os meninos estão mandando super bem, cara, esse negócio tá fenomenal, a organização tá top, tá muito legal, cara, show de bola, eles estão de parabéns mesmo, cara. Acho que a maior dificuldade acabou sendo o tempo e assim, a gente teve tempo para bolar o evento. Mas assim, o tempo do campo, temos que arrumar o campo, uma semana para arrumar o campo. E a gente fez muita coisa no campo, então acho que isso foi uma das coisas mais difíceis. O evento trouxe inovação para a gente, né, que está acostumado aí a vários outros tipos de eventos. O ambiente que foi gerado, né? A temática dos zumbis, dos nêmesis, toda a sonorização, a caracterização, realmente. Fora o próprio local, né? A gente que está acostumado aí em vários outros locais jogar. Esse foi o primeiro evento aqui na Baixada que a gente vem acompanhar, vem prestigiar. E a inovação está basicamente no próprio jogo mesmo. Nos zumbis, nos nêmesis que a equipe trouxe, é toda a temática que foi formatada, a ambientação. Acho que a ambientação foi o grande ponto forte. Organização, cara. Organização assim acima da média, com som, com iluminação, o cara a caráter vestido de zumbi, abraçando completamente o respeito da galera com zumbi também, tá legal. Nesses caras aqui, ó. Cara, tão super, super treinados, né não? Meus menininhos. Cara, tão animal, estão assustando, estão sendo super fair play com relação a controlar o jogo, controlar a galera, interagir no jogo, tá muito legal, cara, eu nunca tive um jogo desse tipo não, tá puta, show de bola. Eu acho que até superou, a gente tava cheio de medo, pô, será que vai dar certo, nossa, será que a gente vai conseguir, será que o jogo vai travar, será que as missões vão durar o tempo certo, e no final saiu melhor do que a gente acabou planejando, deu tudo certo e pelo jeito o pessoal gostou pra caramba. Eu convidaria todos para vir para a família Hype4, família MagFeed, família Paintball e experimentar essa vibe que todo mundo tem de jogar junto. Aqui é uma família, nós estamos em 60 pessoas. O último evento que nós fizemos de MagFeed, nós conseguimos colocar cerca de 80 pessoas assim num campo. É tudo amigo. Eu acho que vale a pena as pessoas virem e sentir essa vibe da galera, jogar junto e confraternizar esse espírito do MagFeed, esse espírito do Paintball, esse espírito do jogo de ação.
Isso é muito bom. Eu gostaria assim de convidar todos e tem junto. Top. E vamos embora. Já antemão aí, agradecer primeiramente o pessoal do time, porque sem a galera aí, sem o pessoal do Suicide Squad, a gente não teria conseguido fazer esse evento. A galera se empenhou aí, todos do time, juntos ali, cada um com a sua limitação, cada um com a sua responsabilidade, mas enfim, todos juntos, como um só. Sem eles, digo para você que esse evento não sairia, de jeito nenhum. E também aí o pessoal que nos apoiou aí, tanto a Rap4, como o pessoal aí da Fonte Energy aí, que ajuda, todo o apoio é sempre bem-vindo, né? Acho que se a gente não tá aí sempre aí, um apoiando o outro, tudo fica mais difícil, né? Então, acho que foi legal isso aí, galera toda de parabéns, e também os operadores. O pessoal aí mostrou aí honestidade, fair play, tá? E isso é o que conta no nosso estilo de jogo, isso é o que conta aí no MagFeed aí, né? Esse time legal, esse time bacana aí que a gente criou. E é isso aí, cara, muito feliz, feliz mesmo aí por todo mundo aí. Falo isso pelo pessoal, tá todo mundo aqui morto, porém, todo mundo feliz, dando risada. E é isso aí, vamos para a próxima. Pontuação aí, time Umbrella. Qual que é Umbrella mesmo? Vermelho. Vermelho. Que seria o time vermelho. 1.390 pontos, ok? Time Spec Ops. Time verde. 910. Cadê o ratão? Faltou uma unha. Aê! Aê, time! Beleza! Tamo junto, moleque!